Stardust in the moonlight is all I wanna see. Look up in the night sky, cause you're nowhere to be seen. Never thought I'd be the one living for fantasy. Got me onto higher ground, I think I'm in too deep. When you heard me calling for you, already given up on someone that you love, someone that you love, someone that you love. Like you don't know me, cause you got too much going on for someone that you love, someone that you love, someone that you love. Buenas tardes, amigos. Teníamos muchas ganas de estrenar la tercera temporada de las Golden Poker Series. ¿Dónde? En Casino Estoril. Y aquí estamos con nuestro amigo Mario Millo. En esta temporada se estrena como Team Pro de Golden de Portugal, junto a él Manuel Borges también. ¿Qué tal, Mario? ¿Cómo está yendo todo? Está yendo todo bien. Yo espero poder cumplir con la confianza que me dieron y yo fiz por merecer. Correu bien lá en Madrid, tem corrido bien, gostei de ir. Vou voltar a ir, espero defender esta camisola com muito gosto. Espero ser. Hay que defender la bandera. E essa bandeira que está aqui, espero defender isso com muito gosto durante o ano todo. Podes esperar por mim em Espanha, que eu vou lá todos os torneios. Sei que vais gostar que eu lá esteja, porque senão não estavas a fazer isso também. Para desejo toda a sorte do mundo a todos os jogadores que lá vão, de Portugal. Recomendo que todos vão aos Goldens, mas recomendo mesmo. Tratas toda a gente super bem, a tua equipa trata toda a gente excelente. É uma recepção que eu jamais tinha visto e está aqui a prova. Estamos no iHolland, 150 jogadores, nunca tinha jogado um iHolland com 150 jogadores. Fui eliminado agora, uma pena. 35 com 30, mas é pá, espero agora no main event que corra melhor. Desejo toda a sorte do mundo a ti e à tua equipa. Y quiero mucho representar bien a ti y Portugal para el año. Personas como Mario son los que hacen que las Golden sean lo que son. Un gran torneo que va a seguir creciendo y va a seguir mejorando en el futuro. Así que ya sabéis, seguir en las redes todo lo que ocurra con Mario. Nos vemos en las mesas.